batata Lay's acompanhada daquele cachorro quente assado. Comece colocando o açúcar, o azeite, os ovos, fermento biológico seco e o leite morno. Vá acrescentando a farinha aos poucos até dar liga. Sove bem a massa e abra com a ajuda de um rolo de macarrão. Coloque o molho de tomate, as salsichas e feche deixando as pontinhas de fora. Passe gema de ovo e leve para assar em forno pré-aquecido por 20 minutos. Forno a 180 graus. E para acompanhar esse cachorro-quente assado maravilhoso, batata Lay's do sabor que você mais gostar.